Xuxa desabafa sobre morte da estava sem falar com ela. Xuxa Meneghel, em entrevista para Patrícia Kogut, do jornal o Globo, mandou a real sobre a relação que tinha com a irmã. Mara Meneghel, que faleceu recentemente na Espanha, após uma embolia pulmonar. Esses dias, perdi minha irmã. Ela era saudável, uma pessoa de grande coração, que ajudava todo mundo. Estava com viagem marcada para o Brasil. Acordou com um resfriado e acabou assim, explicou. A rainha dos baixinhos confessou que não concordava com as opiniões políticas da irmã. É um grande aviso para as pessoas não fazerem o que eu fiz. Eu estava sem falar com ela. Foi por divergência política. Ela ficava me mandando uns vídeos com fake news. Falei para parar. Não parou e eu bloqueei ela. Não tem amanhã garantido, nem para quem está com saúde, lamentou. Na mesma entrevista, Xuxa comentou sobre a diretora Marlene Matos, que comandou a direção dos seus programas nos anos 80 e 90, em que o rompimento chocou o país. O post Xuxa desabafa sobre morte da irmã, estava sem falar com ela foi publicado primeiro em Observatório dos Famosos. Saiba mais diversão e arte. Xuxa revela reencontro tenso com Marlene Matos. Me deixou chocada. Diversão e arte. ViaTube explica por que não divulga data do nascimento da filha. Diversão e arte. Duda Nagel expõe dificuldades no casamento com Sabrina Sato. Grande problema. Diversão e arte. Super Bowl. Saiba quanto Rihanna ganhará por apresentação no Wolf Team Show. Diversão e arte. Rihanna quebra a internet com show no Super Bowl e revela gravidez. Diversão e arte. BBB 23, paredão quádruplo reúne Amanda, Bruno, M segue May e Paula.